Capítulo 1 Parte 2. Depois de tomar o café da manhã, saí da pousada. Enquanto me dirigia para o local onde a diligência estaria parada, verifiquei a taxa e o horário de partida. A taxa parecia ser de uma moeda de ouro, e levaria cerca de 4 dias para chegar a Quiels. Ainda havia tempo até o horário de partida da diligência, então fui preparar comida para 4 dias e uma arma para o caso de algo dar errado. Caso algo desse errado. É claro que usar um online supermarket na frente das pessoas seria uma má. E, no caso de a item box ser uma habilidade rara, poderia haver uma chance de um tumulto. Então eu provavelmente não deveria usar isso também. Comprei um odre de água, carne seca, pão preto e uma faca um pouco grande. Com isso, eu estava pronto. Tudo o que restava era pegar a diligência e sair da capital. Além de mim, havia um vendedor ambulante de meia-idade, um jovem casal e seus 2 filhos, e uma mulher de 30 e poucos anos. Viajando nessa diligência. Havia também um grupo de 4 aventureiros guardando a diligência. Quando partimos, comecei a conversar um pouco com o vendedor ambulante que estava sentado ao meu lado. Você está indo para Quiels para vender alguma coisa? Comecei com uma conversa inofensiva. Sim, consegui comprar um pouco de sabão de uma certa fonte, sabe? Eu estava pensando em pedir a uma empresa que conheço em Quiels que o comprasse de mim. Ah, sabão, não é? Então este mundo também tem. Então, depois de uma longa discussão, fiquei sabendo que aparentemente o sabão existe. Mas era algo que só os nobres usavam. Quando vendida a um nobre, uma barra de sabão saía por cerca de 3 moedas de prata. Quando tentei abordar indiretamente o assunto das caixas de itens, fiquei sabendo que os nobres e as grandes empresas comerciais contratavam pessoas com essa habilidade. Dizia-se. Foi dito que as pessoas com a habilidade Item Box são cerca de 1 em 1000, mas parece que o tamanho da caixa depende do MP da pessoa, portanto, se alguém não tiver uma caixa de itens razoavelmente grande, não poderá ser contratado por esses nobres ou empresas. Não importa o tamanho de sua caixa, ela deve ser pelo menos 3 vezes maior do que eu posso carregar com essa mochila de madeira que tenho. Portanto, do meu ponto de vista, qualquer pessoa com uma caixa de itens é alguém de quem se deve ter inveja. Dizendo isso, o vendedor riu. Entendo. Então a habilidade da caixa de itens existe entre as pessoas, mesmo que seja rara. Desde que eu finja que a capacidade da minha caixa de itens é pequena, não há problema em usá-la, pensei. Pensei. Se eu fosse me tornar um comerciante, ter a habilidade de avaliação seria uma grande vantagem, não é? Consegui perguntar sobre as caixas de itens, então tentei tentar falar sobre a appraisal da mesma forma. Ah, isso é algo com que todo comerciante sonha. Mas é algo que apenas heróis convocados de outro mundo que só existem em contos de fadas podem usar. Embora eu ache que não são os heróis que deveriam ter essa habilidade, mas os comerciantes. A avaliação é o sonho de qualquer comerciante, não? Mesmo sem a habilidade appraisal, seria bom se a ferramenta appraisal se tornasse mais amplamente disponível. Às vezes, as pessoas as encontram em ruínas antigas, mas elas são tão que seus olhos vão saltar da cabeça, então somente países ou guildas podem obtê-las. Conseguem obtê-las. Ufa, essa foi por pouco. Não pude deixar de suspirar de alívio em minha cabeça. Portanto, appraisal é algo que só os heróis invocados têm, e ferramentas mágicas com appraisal também existem. Mas elas são tão caras que é impossível ter uma. Em particular,
Parece que elas raramente saem de ruínas antigas, ou, em outras palavras, masmorras altamente difíceis, então é claro que não haveria muitas delas. Deles. Foi bom eu ter perguntado. Então, agora sei que basicamente não há chance de eu ser avaliado. Enquanto conversávamos sobre isso e aquilo, acabei descobrindo que o vendedor ambulante também estava querendo atravessar a fronteira. Ele se inclinou e me contou um segredo em um sussurro. Este país tem se tornado bastante suspeito ultimamente, sabe? Teria sido. Se eu tivesse uma família, estaria fora de questão, mas felizmente sou solteiro, então Estou pensando em sair deste país mais cedo. Há rumores de que eles podem fechar as fronteiras em breve, afinal de contas. Fechar as fronteiras? Eu pensei, esse país é perigoso pra caramba. Foi bom eu ter desistido disso. País mais cedo e decidimos nos mudar. No caminho para Kielce, monstros como goblins e lobos apareceram, como eu. Como eu esperaria de um mundo de fantasia com espadas e magia, os monstros existem, mas os aventureiros que nos guardavam os derrotaram sem problemas. Monstros existem aqui, mas os aventureiros que estavam nos protegendo os derrotaram sem problemas, então a viagem foi tranquila. Quando chegamos a Kielce, fui até o local onde o velho vendedor ambulante me disse que a diligência para cruzar a fronteira estaria lá. De jeito nenhum. Na estação, havia um aviso dizendo: serviços de diligência atualmente on hold. O que você quer dizer com em espera? É isso que o vendedor ambulante quis dizer com fechar suas fronteiras? Mas se esse for realmente o caso, será que a cidade estaria tão calma? De qualquer forma, eu precisava de mais informações. Fui até um restaurante onde muitos aventureiros que provavelmente estiveram em muitos países diferentes se reuniam para que eu pudesse encher meu estômago enquanto isso. Sentei-me no bar e chamei um grupo de 2 aventureiros que por acaso estavam sentados ao meu lado. Ei, vocês têm um momento? Claro. Do que vocês precisam? Na verdade, acabei de chegar aqui há pouco tempo, então há algumas coisas gostaria de saber. Eu prontamente acenei para o barman e comprei para os 2 cerveja. Quando fiz isso, os aventureiros disseram alegremente: ah, você sabe o que faz, e começaram a conversar. E prontamente começaram a conversar. Entendo. Então, parar a diligência para ajudar a interromper o fluxo de pessoas saindo. Sim. Se a população diminui, o mesmo acontece com o número de soldados e a quantidade de impostos. No momento, são apenas as diligências, mas eles podem realmente acabar fechando a fronteira. Mesmo que esse país já esteja em guerra com os demônios, parece que eles estão planejando começar uma guerra com o Reino de Marveil também. Reino de Marveil também. Certo, certo. É apenas uma questão de tempo até que a guerra comece. Pode ser. Pode ter sido por causa da bebida alcoólica, mas os 2 aventureiros estavam muito falantes. O país de Demonfolk faz fronteira com o extremo norte desse país, enquanto o Reino de Marveil fica no oeste. Meu plano era ir para o Reino de Vienen, a sudeste. Também estamos planejando nos despedir deste país em breve. Caçar monstros nos convém mais do que lutar em uma guerra, sabe? Vocês deveria ir embora assim que puder, também. Eu já teria deixado este país se pudesse, mas se um monstro aparecesse na estrada, não haveria nada que alguém como eu, que era apenas um pouco mais forte do que a média, poderia fazer a respeito. Parecia ser um problema significativo. Mas quando olhei para os aventureiros, lembrei-me. Por que não faço uma solicitação à Guilda dos Aventureiros?
Provavelmente. Provavelmente custará um pouco de dinheiro, mas não vale a pena ser mesquinho aqui. Minha primeira prioridade é sair deste país antes que fechem suas fronteiras definitivamente. Decidi fazer um pedido à Guilda dos Aventureiros para me proteger enquanto eu cruzava a fronteira. Na manhã seguinte. Bem, então vamos fazer o pedido na Guilda dos Aventureiros. A guilda ficava de frente para a rua principal e eu a encontrei imediatamente, mas era de manhã cedo, então o prédio estava lotado. Em um desenvolvimento um tanto clichê, fui encarado pelos aventureiros quando entrei, mas tentei ignorá-los. Estou aqui apenas para fazer um pedido, eu juro. Se eles perceberam que sou um cliente pela minha conversa com o funcionário, ninguém deve se meter comigo. Provavelmente. Depois de ficar na fila por um tempo, finalmente chegou a minha vez. Com licença, eu gostaria de fazer um pedido. Um pedido, é isso? O que está pedindo, senhor? Gostaria de contratar guardas enquanto cruzo a fronteira para Vienen. Além disso, eu não tenho carruagem, então a viagem será feita a pé. Esta é a primeira vez que faço uma solicitação. Quanto devo pagar por um trabalho como esse? Uma missão de escolta a pé, sim? Para esse tipo de solicitação, você precisará de pelo menos um grupo de nível seu superior e, além disso, será a pé, portanto, levará um bom tempo. No mínimo, você deve oferecer 7 moedas de ouro. Enquanto eu pensava comigo mesmo que 7 moedas de ouro prejudicariam bastante a minha carteira, a recepcionista começou a falar novamente. No entanto, como as diligências estão paradas, estamos recebendo mais pedidos desse tipo. Levando isso em conta, uma recompensa de 8 moedas de ouro pode ser mais apropriada. Entendo, porque se o número do mesmo tipo de missão aumenta, os aventureiros vão se interessar por aquela que paga mais. Mais 8 moedas de ouro? HRM. Sinceramente, me dói pagar tanto, mas é preciso quebrar ovos para fazer uma omelete. Omelete, realmente não havia escolha. Entendido. Pagarei 8 moedas de ouro. Além disso, você poderia avisá-los que eu cuidarei da comida. Pela escolha de palavras da recepcionista, parecia que 8 moedas de ouro poderiam ser difíceis de vender, então tentei colocar comida na mesa. Não odeio cozinhar e tenho essa habilidade, portanto, desde que eu escolha ingredientes mais baratos, tudo ficaria bem. Tudo bem, então, estou sob seus cuidados. Deixando o dinheiro da recompensa na escrivaninha, saída. A Guilda dos Aventureiros. No dia seguinte, fui chamado para a Guilda dos Aventureiros. Quando cheguei, fiquei surpresa ao descobrir que minha solicitação já havia sido aceita. Eu não esperava que fosse aceito tão rápido, mas eu queria ir embora o mais rápido possível, então fiquei grato. Na guilda, fui apresentado ao grupo de nível C, Iron Will. Sou o líder do Iron Will, Werner. Prazer em conhecê-lo. Meu nome é Mukoda. E o prazer é todo meu. Parece que apenas nobres recebem nomes de família, então, para evitar suspeitas, eu só dei a eles meu sobrenome, e também me certifiquei de pronunciá-lo de uma forma estrangeira. Werner era um homem de 190 centímetros de altura, densamente compactado, com cerca de 30 anos. Ele tinha um escudo grande nas costas e uma espada pendurada no quadril. Seus braços grossos tinham muitas cicatrizes antigas, então ele realmente parecia um aventureiro experiente. De acordo com a apresentação de Werner, os membros de seu grupo eram um homem usando armadura de couro com uma espada longa no quadril chamado Vincent, que eu pensei que fosse um espadachim,
uma jovem que provavelmente era uma batedora chamada Rita, que usava um protetor de peito e carregava uma faca, um velho estoico com cabelo branco chamado Branco em seu cabelo chamado Ramon, que vestia uma túnica como um mago, e uma mulher chamada Franca, de 20 e poucos anos, que provavelmente era a curandeira deles, pois vestia roupas brancas que me lembravam o hábito de uma freira. A propósito, ela tinha um peito enorme. Parecia ser um grupo bastante equilibrado. Eu não achava que a guilda me apresentaria pessoas que eles achavam que não seriam capazes de concluir o pedido. Então decidi contratá-los. Depois de conversar com Werner, decidimos sair amanhã às 7 da manhã, depois de nos encontrarmos em frente à Guilda dos Aventureiros. Se fosse esse o caso, eu teria muito que preparar, pois seria eu quem prepararia toda a comida para a viagem. No caminho de volta para a pousada, comprei as coisas de que precisaria para a viagem. O primeiro foi um manto. Ele poderia evitar o frio e, ao dormir, eu poderia simplesmente enrolá-lo em mim, então me pareceu bastante necessário. Também comprei todos os talheres e pratos de que precisaria em um armazém geral. Enquanto fazia isso, também encontrei muitas outras coisas que pareciam úteis, como um fogão mágico. Assim como o nome indicava, era um fogão que produzia fogo quando alguém passava energia mágica por ele. Eles vinham com um ou dois fogões, mas ambos os modelos eram caros. Então, de repente, pensei: por que não comprar um mini fogão no supermercado online? Ele parecia exatamente igual. Então, se eu dissesse aos aventureiros que era um fogão mágico, não haveria nada de suspeito nisso. Certo, vamos fazer isso. Comprar um mini fogão no supermercado online é muito mais barato também. Com isso decidido, tudo o que restava era realmente comprar o que eu precisava com minha habilidade. Então me apressei em voltar para a pousada. Depois de chegar ao meu quarto, comecei a comprar tudo: um mini fogão e o respectivo botijão de gás, uma panela e uma frigideira, faca, tábua de cortar e os ingredientes mais importantes. Eu estava comprando para um grupo de 5 aventureiros mais eu, então me certifiquei de comprar bastante coisa. E comprei legumes, como batatas, cenouras e cebolinha japonesa, além de queijo, presunto, salsicha e ovos. Também comprei alguns acompanhamentos pré-preparados. Por fim, comprei sal, cubos de caldo de carne e outros temperos. No total, gastei um pouco mais de 2 moedas de ouro. Eu estava com 8 moedas de ouro, 5 moedas de prata. Moedas de prata e algumas moedas de cobre e ferro em meu nome. Minha carteira está ficando cada vez mais apertada. Considerei, mas será só até chegar a Viena. Quando chegar lá, vou me registrar na guilda dos comerciantes e vender meu coração. E, depois de garantir os fundos, voltarei a me mudar quando tiver visto o estado das coisas. Vamos trabalhar duro para que eu tenha uma vida segura e tranquila.